789, pronto, cópia. 7 Recife, autoriza em nível 160, conforme plano. Transponder 5455. 7, nível 160, conforme a rota do plano, 5455, transponder, azul 2789. Permitido, reporte para o táxi. 7. E esse furdunço aí? Vou mostrar o motivo do meu sufoco de hoje, né? Você é cabelinho. Pois é, perdi o voo, mostra o motivo. E curta. Consideração. Preferivelmente, isso aí, Deus me livre. Azul 2789, errado pela sua assistente. Chama para o táxi. 7, 2789. Azul 2789, vai iniciar o táxi para 14. Azul 2789, errado para o suficiente. Vento 120 graus, 08 mais, temperatura 3, 4 graus. Ajuste altímetro padrão, 10, 13. 7, 23, 2789.
Rádio Paulo Afonso, Azul 2789, está alinhando na 14, vai iniciar a decolagem e vai livrar o circuito de tráfego após 2.500 pés com curva à direita. Azul 2789, Rádio Paulo Afonso, ciente. Vento 120 graus, 08 a mais. Ciente. Vamos corrigir 2.500 AGL, após 3.500 pés. 3.500 pés, ciente. Azul 2789 fora do solo, ao 03, informará livrando o nosso tráfego. Azul 2789, Rádio Paulo Afonso, ciente. Subida a critério até o nível 145, após autorizado pelo Centro Recife, nível 160. Reportes cruzando nível de voo 100. Quem chamará cruzando 100. Pronto, já deu o fora do solo. Só falta cortar o quartel aqui. Só. Graças. Muito bom. Tô caladinho pra zoada não atrapalhar. Pronto, pesquei o peixe. Pesquei o peixe. É, por cima do Carlina. Tão rápido, filho da mãe, ainda nem pra focar. Graças. Dever cumprido. Dever cumprido. Dever cumprido. Encurta o assunto, encurta o assunto. Eita, você é, vai ser analfabeto lá em Foz do Iguaçu, vai. Essa é qual? Vai ser analfabeto lá em Foz do Iguaçu, vai. É, vai pra Foz do Iguaçu, é? Não. Tu que já perdeu tempo por lá, né? Ei, qual é aquele? É? Adivinha? Mas como? Só passa um aqui, você tá ficando analfabeto. Azul, né? Eita, meu pai do céu. Não, pelo amor de Deus. Quantas pessoas? 70. Ali? 80? Eita, dá licença. Mas vai todo mundo? 70, infeliz. Mas vai todo mundo? Lógico, infeliz. A conversa, alcança lá dentro. Alcança, mano. Ficar quieto sem me mexer aqui, tudo bem, senão. Graças.
por que tu tá pegando isso aí? Se tu te tubeia. Que eu preciso. É rotina, eu preciso dessa rotina. Tu tá de paredão mais, né, Júlio? Só no último caso, no último caso, no sufoco, não tenho escolha, vô. Mas vem cá. O que? Eu devia estar no aeroporto, não deu pra ir, então me enrola aqui. Ei, mas o que me disseram? Que ia chegar mais dois ou era mais um? Que porra nenhuma, que conversa fiada aqui. Mas vem cá. Fake news de bosta fora da época. Esse aeroporto tem condição de pegar um datão daquele grandão? Poxa, homem, vai ver se eu tô na esquina. Pega não, é? Até pega matando o quê? Não, tô dizendo assim. Até pega matando o quê? Até pega matando o quê? Deixa eu ver, nesse binóculo. Não tem estrutura pra essa bosta aqui? Deixa eu ver. Solta. Bora, seu merda. Solta, pô. Ligeira, seu merda. Pra mim, eu simbora. Como é que faz tu ver aqui, João? Vai, ser analfabeto assim lá na China, vai. Vai, ser analfabeto assim lá na China, vai. Não sei nem como é que olha pra isso. Ah, lógico, só sabe quem é o dono mesmo. É mesmo, viu? Vai, ser analfabeto assim lá na China, vai. Sim, não, peraí, deixa, calma. Aí não tem condição não de um datão vir pra cá, não? Xome, até sim, mas lá dentro não, porque não tem serviço pra isso. E é. Aí esse aí vai pra onde? Tá cheio de frescura. Aí esse aí vai pra onde? O mesmo chiqueiro de sempre. Recife. Oxe, que porra de Recife, papai. Salvador, infeliz. Salvador e infeliz. Oxe, é por aqui, é? É lógico, a rua do Rio do Sal e acabou. Dá curva assim, é só pra ver o Rio do Sal, acabou. Não, mas vai tá lá. Mas o problema é que ele quer ver o Rio do Sal. Ele quer ver o Rio do Sal. Eu passei dele ali, né? E é? O passeio dele é ali, né? Quer ver o Rio do Sal, né? Maria. Já foi, agora você já vai, sou eu. Não. Infelizmente o assunto acabou. Não. Tchau. Tchau. Ei, tchau. Deixa eu dizer, rapaz, o rapaz veio de fora pra saber das coisas, rapaz. Ele veio lá de Pernambuco. Eu tô indo embora, lá pra Ei, deixa eu dizer a tu, Júnior, só uma vez, só um dia só? Não, é só. Segunda e terça, tem. Ô, segunda e sexta, rapaz. Mas, Júnior, tu não pretende morar numa capital, não, Júnior, pra ver isso aí, não? Querido, mas não dá, deixa pra lá. Se tu fosse morar numa capital, tu ia morar em qual? Nossa, eu fosse morar na favela, que lá pro lado que mais meu tempo, mais meu celular, mais meu binóculo, né? Pra ficar lá, mandar lá, não se vai ler nada, né? Ei, mas passar lá pra ter lá asfaltado lá, né? Ei, diz, qual era a cidade que tu queria morar? João Pessoa, eu queria, porque era o clube lá. E é? É, mas dá pra ir, deixei lá. É, tá certo. Dá pra ir, deixei pra lá, deixa eu me aquietar. Diga que eu consegui, eu vou na hora, não olho nem pra trás. É. Infelizmente. Orgulho mesmo. Essa. Não, é boa ideia, é realmente, é pra não demorar, né? Deixa eu ir que vale cuidado, que eu tenho que cuidar. Obrigado! Tchau! Fui! Passando uma centena. Azul 2789, rádio Paulo Afonso Ciente. Contante o centro Recife, frequência 1 no 33, 65. Secundária 1 no 34, 50. Para ingresso na terminal Salvador, há aquele controle na frequência 1 no 9, 80. Ok. Vamos chamar o centro, 3365, alterna 345, e o controle Salvador, ingresso a terminal 119.8, uma boa, até a próxima. Vamos lá. Backup no 26.85.
Azul 2789, de Paulo Afonso para Salvador. É Fama Negro que está cruzando? Ciente, a subestar a critério de nível de voo 145, após está autorizado. Nível de voo 160.